Oi, gente, então, hoje eu não trago notícias muito boas, porque o estado da Flórida está se preparando para um furacão chamado Dorian. E a gente veio aqui no Walmart, já é o segundo Walmart, para comprar água, porque já não tem mais nada, ó, tá tudo super vazio. Tem um monte de prateleira vazia, tem mercados que não tem mais água, postos de gasolina fechados já. E o furacão tá previsto pra chegar no estado da Flórida de domingo pra segunda, categoria 4. Por enquanto, são as notícias que a gente tem. Então a gente tá aqui no Walmart, agora são 11h30 da noite mais ou menos. E a gente veio aqui pra olhar frutas enlatadas e aqui também acho que tá bem desfalcado já. Aqui, ó. Hoje tem bastante coisa enlatada faltando. Ó, as prateleiras já estão assim. Tudo que é enlatado já tá faltando. Ó, algumas coisas estão assim também. Tá tudo pouquinho. Outras vazias. A parte de cereal tá assim, tá sempre bem cheinho. E agora tá bem desfalcado. E acabei de saber que aqui nesse Walmart, que é o segundo já, não tem mais água. Gente, olha isso. Tudo isso aqui era lotado de água. De tudo que é marca, tamanho, não tem mais nada. Só tem esse aqui pra dizer que não tem nada. Credo. Tem um paletezinho aqui com essas aqui. A parte de refri tá assim. Refrigerante. Só tem refrigerante estranho. Ó, a gente encontrou nesse palete aqui dois packzinhos. Um a gente vai levar, porque nunca se sabe. Bom, ainda bem que a gente achou aquele packzinho ali com 28 garrafinhas. Era o que tinha. E agora a gente vai pagar, né? Bom, pelo menos sem água a gente não fica. Com 28 garrafinhas. Como tá se sentindo? Teu quarto furacão? O primeiro e o segundo, terceiro. Quê? Como tá se sentindo teu quarto furacão? Igual a todos eles. Tá preparado? Psicologicamente? Não. Fisicamente? Água tem, né? Pelo menos. Ó, uma coisa que eu queria falar. Quando tem essas coisas, eles não colocam o preço lá no alto, porque sabem que todo mundo vai precisar comprar. A gente pagou um pouquinho mais caro essa água, porque ela é outra marca, mas a gente pagou R$3,98 e 28 garrafinhas. Tá funcionando? Uhum. Então, gente, agora a gente veio aqui num posto de gasolina. Já é o sexto posto de gasolina que o Guilherme vem abastecer. Tenta abastecer e não tem. A gente foi agora em um que tava, parecia que tava aberto, mas as bombas estavam todas lacradas, daí não podia abastecer. E a gente veio no da frente, ainda bem que tem bastante posto de gasolina aqui. E outra coisa, que eles não aumentam também o valor da gasolina, eles não sobem, sabendo que as pessoas precisam encher o tanque por causa, né, do furacão. E mesmo assim eles mantêm o preço normal. Então agora a gente tá aqui e conseguiu abastecer. Ele tá ali abastecendo. Então é isso. Eu vou encerrando o vídeo por aqui, só pra dar uma informação para as pessoas sobre o furacão, porque deve ter bastante gente curiosa a respeito do furacão, da preparação, de como, né, como que tá sendo aqui, como que as pessoas estão reagindo. E é isso, água falta em muitos lugares, gasolina, os postos, a maioria não funcionam, mas os poucos que funcionam ainda deixaram o valor normal da gasolina. E é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo.
Não esqueça de me seguir lá no Instagram, que é @brunemn, sempre posto coisas daqui. E deixa o like e se inscreve no canal. Um beijo, até os próximos vídeos. Tchau!